O camarão da Malásia é de água doce, tendo um sabor suave e um visual muito bonito nos pratos. E é com ele que vamos aprender a fazer duas receitas especiais. Por isso, vamos aos ingredientes. Camarões limpos, óleo ou azeite, alho, cebola, sal a gosto, açafrão, limão, cheiro verde, coentro, cebolinha e salsinha. E para dar um toque especial, alcaparras. Bom, e agora chegou o momento tão esperado que é para nós aprendermos as duas receitas que a Irene Turini vai nos ensinar. Primeiramente, Irene, tem um segredo, tem um jeito para limpar o camarão da Malásia? Sim, aqui tem o camarão vindo direto para a lagoa, né? E Você eu vai vou ensinar para a gente aí como é que limpa, né? ensinar. Vou pedir a Edith Vanina para mostrar para nós. Fala para a gente. Como ele escorregadio, segura assim, bem firme. Vai Essa carapaça dele devagarinho. tem que sair dessa casquinha dele. Não, é se você quiser, não é preciso tirar, não. Aí tem a sujeirinha aqui, ó. A gente pode ir debaixo da torneira assim, Uma água corrente na água tirou corrente, tira todas as toda a vísceras, né? A sujeirinha. sujeirinha dele. Simples assim. Simples assim. Que a sujeirinha dele é só isso mesmo, ó. E Tá fica localizado só limpinho, nessa região aqui da só cabeça, não aqui é na isso? cabeça, é. Esse aqui, esse jeito de limpar, é para você deixar ele inteirinho, né? Inteirinho assim Pra, para fazer um tipo é de prato que já vai ensinar no pra gente. grelhado. Agora tem uma outra maneira também de abrir. Agora eu vou limpar ele todo para fazer na cebola, né? Tira a Aí cabeça, realmente você tira toda a tira cabeça, né? toda, E tira tira essa carapaça dele, essa. a casquinha, ó. Deixa ele bem limpinho. Não pode esquecer sempre de utilizar água corrente para limpar ele o tempo todo, não é isso? Certo, para ele ficar bem limpinho. Puxa o rabinho e já sai aqui, ó. Bom, agora passo a passo, ensina pra gente as receitas. Os camarões devem ser virados constantemente para não queimar. O tempo de cocção leva em média 10 minutos para os camarões descascados e varia de fogão em fogão para os camarões grelhados. Enquanto isso, vai virando aqui para ele. Aí, já tá pegando uma cor bonitinha já, ó. Quem pode se dar ao luxo de saborear uma comida no fogão a lenha pode sentir o sabor mais realçado do pescado. Um dos melhores momentos agora de degustar o prato de camarão. Agradeço muito ao Pedro Turino, empresário que nos recebeu aqui, e a Irene. Irene, você que preparou tudo, qual o acompanhamento ideal ali? Você fez um purê? Purê de batata baroa. Então vamos experimentar, então degustar. Peço licença a vocês. Produzido em Cachoeiro de Itapemirim, Sul do Espírito Santo, camarão da Malásia, nota 10.